Bem-vindo ao Voice Manager with Cisco Webex. Com o Voice Manager with Cisco Webex, você pode enviar mensagens, ligar ou reunir a qualquer hora, lugar e também dispositivo. Nesse vídeo abordaremos sobre como adicionar contatos, fazer, receber chamadas e ativar a função mudo. Para adicionar contatos, clique no ícone de um boneco que fica na lateral esquerda. Em seguida, teremos essa tela. Em adicionar um contato, você terá a opção de criar um grupo específico e colocar em principais contatos. Basta digitar o nome da pessoa que você terá acesso ao banco de contatos da sua empresa. Ao clicar em adicionar, você terá essas três opções: chat, ligar ou realizar o vídeo. Para fazer ligações, você também pode clicar no ícone de telefone que aparece ao lado esquerdo. Nessa parte, você pode digitar o número ou buscar para puxar um contato já existente em sua base. Ali, você também pode escolher se será telefone ou vídeo. Se você quiser puxar a ligação pelo seu celular, clique nessa aba, Atender Chamada, que fica no topo da lateral esquerda. Lembrando que para isso, você precisa ter o aplicativo em seu celular. Ainda dentro do ícone do telefone, na lateral esquerda, você terá o histórico de ligações recebidas e realizadas. Para mutar a voz durante a ligação, basta clicar em Desativar o som. E para retomar, clique em Ativar o som. Para atender uma ligação é muito simples. Observe que aparecerá três opções para você: Mensagem, Aceitar e Recusar. Lembrando que preparamos vários explicativos sobre a ferramenta. Mas se mesmo assim você continuar em dúvida, ligue para a nossa equipe, através do 0800 580 5811.